O casal Mali e Thomas se conheceu na noite fria de um sábado 25 de julho de 2011, no bar do Joey, em Garibaldi, uma noite onde ambos não queriam sair de casa, mas os amigos convenceram a sair e mudar a trajetória de suas vidas. Não haviam se visto antes, pois Thomas era de Bom Princípio e Mari de Carlos Barbosa. Thomas e Mari se olharam pela primeira vez e, após muitos acontecimentos, risos e conversas, trocaram telefones naquela noite. Tudo foi rápido demais. Em alguns dias, já estavam namorando. 2 meses depois, estavam arrumando as coisas e foram morar juntos. Depois de 6 meses, tiveram a alegria de saber que Deus os abençoou com o maior presente, o pequeno João Pedro, que foi programado e desejado. Hoje, após 4 anos, estão aqui, unindo e fortalecendo a família. Mari e Thomas, quero dizer a vocês que o casamento é um grande laboratório de evolução. É uma oportunidade extremamente relevante para o desenvolvimento da pessoa, para o desenvolvimento da compreensão e da aceitação do outro. Nós aprendemos que estamos aqui na Terra para crescer, para progredir, para nos desenvolver, e esse é o objetivo, o sentido maior da nossa vida na Terra. Tudo o que nos cerca, todas as circunstâncias onde nós somos colocados, o lar, o parceiro, o trabalho, são ferramentas de desenvolvimento. O casamento é uma grande oportunidade de aliviarmos o peso desta jornada íngreme do crescimento espiritual, dividindo responsabilidades, tendo um amigo para trocar conhecimentos, um companheiro, uma companheira com quem possamos dividir a vida e caminhar juntos nessa evolução. É gratificante para todos nós que estamos reunidos aqui hoje, participando deste fortalecimento da família do Thomas, Mari e João Pedro. Vocês estão servindo de exemplo de como é importante ter uma família, pois a família é a base, o esteio, o sustento de uma sociedade mais justa. Chegou o momento de colocarmos as alianças. Aliança significa um compromisso assumido com a pessoa amada. Ela tem um formato circular, que é um simbolismo de eternidade, porque o círculo não tem princípio nem fim. A aliança significa a união entre duas pessoas com o mesmo objetivo, o elo de ligação entre o casal. Ela representa o compromisso firmado entre vocês dois. Thomas, ao colocar a aliança na sua amada Mari, repita comigo: juro aprender a te amar cada vez mais, a cada instante saber te ajudar. O tempo haverá de me ensinar. Prometo a você todo o meu amor. Em todos os momentos de minha vida, quero estar ao seu lado, vivendo intensamente esse nosso eterno amor. Juro lutar para merecer estar em teu coração eternamente. O destino está se cumprindo hoje, com você se tornando marido e mulher. Sejam felizes para sempre. Pode beijar sua esposa Mari, Thomas.